das renas cantantes. Mais uma vez com você, mais uma vez no BH Shop, mais uma vez com o Dorlano Rezende, nosso super, super intendente aqui, que mais do que Papai Noel hoje, está dando um grande abraço a todos os clientes, a todos que participam dessa grande festa, incluindo aí os lojistas que literalmente estão de portas abertas. Esse espírito é bacana, né? Ver o programa que testemunhou essa história de vocês cada vez mais próximo exatamente do cliente. Sem dúvida. E proporcionando essa alegria aí, um festão aí hoje, né? Esse é o nosso grande momento. O espírito da coisa, né? Esse é o nosso grande momento. Então hoje nós estamos realizando a abertura oficial do Natal, com a chegada do Papai Noel. E é quando nós estamos recebendo todos os nossos consumidores para dar a eles as boas-vindas e a oportunidade de buscarem cada um aquilo que realmente querem presentear, querem conviver, querem dividir. O BH Shopping estabelece esse grande marco, o início do Natal em Belo Horizonte. Isso há 37 anos consecutivos. Bem, o telespectador que está vendo depois, ele não sabe o que está acontecendo aqui. O entorno do shopping já é uma festa. Para entrar dentro do shopping, aqui é uma confraternização. É só alegria aqui hoje. Mas alegria também para os clientes, que tem novas lojas aí abertas para o Natal, não é isso? Sem dúvida. Nesse mix aí. Nesse semestre, aliás, esse ano todo, trabalhamos muito na reposição de lojas, buscando atividades diferenciadas para que o nosso mix cada vez se torne mais atraente, competitivo, para atender a demanda dos nossos clientes. Então nós temos aí Laville, nós estamos aí com o Madeiro, nós estamos terminando Samsonite para inaugurar no final da semana. Tem uma joalheria vinda do Rio de Janeiro, a primeira loja aqui, que é a Monte Carlo, em Minas Gerais. E várias outras lojas, que é o nosso mix naquela dinâmica de ter sempre novidades para que o BH Shop continue sempre liderando todo o aspecto comercial, a entrada de novos lojistas em Belo Horizonte e em Minas Gerais. A expectativa é boa para o Natal? Muito boa. Então esse é o período em que a gente tem uma trégua para ser feliz, para buscar aquilo, o encontro, a família, presentear, ser presenteado, confraternizar. Então esse é o momento que a gente participa dele com muita alegria. Quantos anos de shopping? 30 anos. 30 anos só. 30 natais. Só alegria. Só alegria. Foi ontem, né, aquele trio? Foi ontem ali. Começou. Um feliz Natal. Um próspero 2017. Um ano de 2016 com muita luta, mas nós vencemos. E vamos vencer 2017. Alô, Dorlano. Abraço. Abração. É uma sequência, né? O Natal das Renas Cantantes é a mesma produção do ano passado. Quem que fez a produção? A gente convidou o pessoal do Circuito Broadway para fazer a apresentação, a chegada do Papai Noel, igual a gente fez no ano passado e no ano retrasado. Então essa apresentação promete aí muita magia, né? Que a gente espalhe esse espírito do Natal, né? Que as pessoas fiquem alegres, né? Pela chegada do Bom Velhinho. Então acho que isso é que é o bacana, é a gente espalhar essa magia pelo ar, e é o que vai acontecer aqui hoje no shopping. Como é que essa história aqui começa? O quê? Ele vai fazer... Tem um cortejo hoje do Papai Noel? Exatamente. A gente começa com as fadas do bosque, né? Das rendas cantantes, recepcionando aqui os clientes, fazendo algumas canções, e eles vão se juntando a vários personagens desse bosque. E aí esses personagens vão se juntar e vão montar um lindo cortejo. Na medida que o Papai Noel vai andando pelo shopping, a iluminação vai... As árvores vão se acendendo, as guirlandas. Aí quando ele chegar no trono, a nossa grande árvore vai se acender e as renas vão fazer um show particular lá embaixo para quem quiser ver. O Papai Noel aqui vai de plantão até o Natal, né? Exatamente. Quem quiser tirar foto aqui com o Bom Velhinho, é só nos procurar aqui no... terceiro piso do shopping. Ele vai ficar aqui até o dia 24 para receber todas as crianças. Agora, independente da alegria das crianças, tem a alegria também dos pais que consumiram aqui. Que alegria que é essa aqui? Estou vendo uma quantidade de carro aqui. Eu acho que é por causa não só do Bom Velhinho, mas da nossa promoção também, que começa hoje. Uhum. Né? Hoje, a cada R$500 em compras, você ganha um panetone de doce de leite Havana, que é uma delícia. É me engordar, né? Engorda só um pouquinho, mas a gente malha, né? Corre atrás e fica... Só alegria. Só alegria. E além disso, você concorre a 2 Jeep Compass também. Então, assim, são 2 supercarros, um brinde fantástico. Que carro que é? 2 Jeep Compass Trailhawk. Lindos, vinho, estão aqui no quarto piso. Então, são prêmios super bacanas que eu tenho certeza que qualquer cliente aqui do BH Shopping ia adorar ganhar. Aqui, só por alto, você quer dizer, quantas pessoas você calcula que vão entrar aqui hoje? Olha, vamos brincar aí. Expectativa.
Umas 150 mil com certeza vão passar aqui hoje, no mínimo. É uma cidade, né, cara? Praticamente. Como é que é administrar isso? É uma coisa de louco, né? É. Administrar é o Condorlando, mas estou falando no dia a dia esse evento. É bem complicado, mas a gente tem uma equipe super prestativa, está todo mundo do shopping aqui empenhado. Quantos envolvidos aí? Olha, a gente tem no mínimo 70 pessoas aqui envolvidas. Para fazer com que a festa aconteça da melhor forma possível aqui para o cliente. Só alegria, então. Só alegria. Natal é só alegria, né?